tenho certeza de que vai te comer o invocador. Sua equipe destruiu uma torre. Destruiu uma torre. Você tem cara de mal. Eu gosto disso. Equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibitor. Nada de sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Estou com um bom pressentimento quanto a isso.